Você sabia que a universidade conta com um órgão que oferece atendimentos veterinários para a comunidade em geral? O Hospital de Clínicas Veterinárias da UFRGS realiza mais de 20 mil atendimentos por ano, entre procedimentos como cirurgias e consultas a animais de pequeno e grande porte. Fundado em 1956, o hospital que atende animais domésticos e silvestres é um órgão auxiliar da Faculdade de Medicina Veterinária. Ele é um espaço para aulas práticas, estágios curriculares e atividades de pesquisa de estudantes de graduação e pós-graduação. Na sua criação, ele tinha um perfil mais voltado para atendimento de grandes animais, até porque a região onde ele foi criado, onde ele existe atualmente, ainda é uma região rural. Hoje em dia esse perfil mudou, a gente tem um atendimento muito maior de cães e gatos. Ele fazia parte da Faculdade de Agronomia, assim como o curso de veterinária também já era junto com a agronomia. No passar dos anos o curso foi dividido, né? E o hospital foi incorporado, vamos dizer assim, à Faculdade de Veterinária. Nós temos condições de atender os mamíferos domésticos, que são a maior parte da nossa casuística de cães e gatos. Também os outros mamíferos domésticos de grande porte, que são ovinos, caprinos, bovinos e equinos. Nós fazemos atendimentos clínicos, consultas, né, para todas as espécies de animais domésticos e silvestres, cirurgias também para todas essas espécies, exames complementares de imagem, como raio-x, ultrassom e endoscopia, atendimentos especializados na área de dermatologia, oncologia, endocrinologia, neurologia, entre outras especialidades. Também são realizadas cirurgias, tá? Cirurgias, desde cirurgias mais simples às mais complexas, como cirurgias ortopédicas, e também nós temos o serviço de videocirurgia. Contamos com médicos veterinários residentes, que são normalmente médicos veterinários recém-formados, com até 2 anos de formados. Nós temos os veterinários técnicos, que são servidores concursados da UFRGS, que também prestam atendimento, e nós temos professores também que atuam no atendimento de diversas especialidades. Então, os residentes, eles conduzem a maior parte dos atendimentos com a supervisão dos veterinários técnicos ou dos professores. A gente acaba atendendo bastante casos de politraumatizados, pacientes oncológicos. Por ter especialidades, acaba vindo bastante paciente com problema de pele. Pacientes endócrinos acabam buscando esse tipo de serviço aqui. Todos os procedimentos aqui são cobrados. Por ser um hospital escola, esses valores são um pouco abaixo do valor de mercado. Amanhã um gato meu adoeceu e aí eu saí correndo para outro lado da cidade, gastei táxi, não gostei horrores, até que me disseram, mas tem um hospital pertinho da tua casa. Aí eu descobri que tinha um hospital veterinário da UFRGS. A primeira que eu fiz foi trazer essa moça aqui, que lá numa clínica que eu fui, me disse que ela tinha síndrome de Cushing, que tinha diabetes, que tinha não sei o quê, aí eu pensei, vai morrer. Aí eu falei para minha vizinha, me queixei para ela, ela disse, não, vamos levar lá na UFRGS, porque a minha cachorrinha tinha a síndrome de Cushing e se tratou lá e não morreu. Aí eu vim. É muito complicado que um veterinário, numa clínica normal, consiga ter essa gama de conhecimentos para atender esse tipo de animal, né? E aqui eu consigo ter, no único local, todos os profissionais competentes para atender eles. Então, para mim, é muito mais vantajoso vir no hospital escola, que está focado em atender todas as especialidades, do que numa clínica simples. O atendimento aqui do hospital é, sem a menor dúvida, excelente. Porque eu não estava acostumada, assim, levando cachorro em clínicas e tudo, não estava acostumada a ver esse tipo de atendimento assim tão bom. Aqui eles tratam e ainda tem carinho. No outro hospital eles não quiseram tocar no animal direito, porque era um vira-lata, porque não era vacinado. E aqui não tem preconceito. Temos o serviço direcionado ao atendimento de animais silvestres, que é o Preservas, que
que tem um convênio com o IBAMA. A área de silvestres do hospital, ela surgiu em 2004, né? De uma maneira bem incipiente, assim, era um pequeno ambulatório onde se atendia eventualmente animais silvestres, trazidos por populares, encontrados nas vias públicas, né? Ou mesmo nas casas, eventualmente algum acidente com um passarinho que batia na janela, ou atropelamento de alguma tartaruga, alguma coisa assim, né? E hoje, muito mais, assim, de maneira muito mais forte, até a própria Secretaria do Meio Ambiente, né, do Rio Grande do Sul, acaba nos direcionando alguns animais para que sejam atendidos aqui no hospital. De Clínicas Veterinárias Aulis é um hospital escola, né, que tem o intuito de formar profissionais. Tem muita pesquisa, tem muito estudo, então os profissionais estão sempre se atualizando. Tem vários projetos de extensão vinculados a ele, que utilizam sua estrutura e sua casuística. Então, a maioria das especialidades que nós oferecemos aqui são coordenadas, né, por um projeto de extensão específico. Então, hoje nós temos aproximadamente 20 projetos de extensão vinculados ao hospital e na graduação são várias disciplinas também que as aulas práticas ocorrem aqui dentro, além de algumas disciplinas também do programa de pós-graduação. A gente acaba fazendo projetos de pesquisa realmente e acaba desenvolvendo aqui dentro do hospital técnicas novas de tratamento e de diagnóstico que a gente vai poder aplicar depois na prática. Para nós como estudante é de extrema importância, não tem como ter a medicina veterinária sem ter um hospital veterinário junto, assim, que a gente possa entrar e conhecer de verdade, assim, o que é a nossa profissão, né? A gente consegue ter acesso a mais estudo, a colocar realmente em prática o que a gente aprendeu na teoria, a ter um professor aqui do lado para pedir ajuda caso a gente não saiba qual exame pedir, qual dose iniciar de determinada medicação. Para a comunidade, ele oferece uma gama muito grande de serviços de excelente qualidade. Presta atendimento a toda essa casuística, né, todas essas espécies animais que eventualmente possam ser trazidas aqui pelos tutores. A gente consegue realizar diversos exames, diversos tipos de tratamentos aqui por um valor um pouco mais acessível. Eu trago um animal que tem uma gama de problemas, neurológico, oftálmico, felinos, e eu tenho todos os profissionais no mesmo local. Eu não preciso ficar andando pela cidade para fazer raio-x, para fazer ecografia, um ecocardiograma. Eu não preciso andar pela cidade. Tudo no mesmo local. O cliente vem buscando resolver o problema do seu animal, buscando atendimento de qualidade, às vezes um atendimento especializado, e em troca, aquele atendimento daquele paciente serve para ensinar os nossos alunos. O Hospital de Clínicas Veterinárias da URGS atende o público externo de segunda a quinta-feira, das 7h30 às 11h. E das 13h30 às 17h. Nas sextas-feiras, não há atendimento à tarde, somente até às 11h. Para mais informações, acesse o site do Hospital Veterinário.